see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Galera, de volta aqui com Batman. Eu estou na parte do navio. Vamos ver o que a gente tem que fazer para encontrar o pinguim agora. Vê a confusão que a gente vai arrumar aqui agora. Vamos ver se eles vão vir atrás. Será que tem um jeito de matar esse cara? Nossa, morri! Caraca, que merda! Você tá morto. Que vacilo. Você faria mais vivo, na verdade. Missão fracassada. Que coisa, hein? Tenho que achar a próxima estação de comunicações, então poderei triangular a posição do pinguim. Vou ter que voltar lá de novo. Thank you.
Tô quietinho, galera, mas tô cancelado no jogo. Vamos lá. Eu vou ter que voltar aquela parte do navio. Fazer isso em silêncio. Tá? Chance dele aguentar isso. Mas o quê? Beleza, vou ganhar uma bela grana. É, ele tá por aqui. Cuidado! Atrás de mim, vamos pegar ele. Ah não, morri. Caraca, galera, eu não vou repetir essa missão não. Depois que eu passar eu volto com outra missão, que tá bravo. Valeu, até mais.